águia pra tirar com o Luiz. Léo, repito da águia. Tô parado aqui, ó. Eu acho que eu tô filando esse Léo aqui. Marta, estou! Arte, César. Dois de trocar, sabe, só? Alex Edna! Alex Edna aqui, assim? Joga pra cima com ele, vai gabando. Custe, não, rapaz, ele é muito. Esse Bravo aqui.